Olá, pessoal. No nosso episódio de hoje, nós teremos uma convidada muito especial, a professora Célia Barardi, nossa querida colega e amiga da Universidade Federal de Santa Catarina. Eu conheci a professora Célia muitos anos atrás, lá no início da década de 90, quando eu tinha apenas o meu mestrado e não tinha ainda feito o doutorado. Eu trabalhava na época com genética animal, mas nunca tinha feito biologia molecular na prática. E recebi uma proposta para fazer um doutorado no exterior em biologia molecular em mapeamento de genes. Então eu bati na porta do laboratório da professora Célia. Naquela época, pouca gente fazia molecular na Universidade Federal de Santa Catarina e pedi para trabalhar lá um tempo e aprender os fundamentos da biologia molecular. Ela me acolheu de forma extremamente simpática e gentil. Lá eu passei várias semanas, acho que até hoje eu tenho o um caderninho com as minhas anotações, e graças então a essa colaboração e essa gentileza da professora Célia, eu pude sair, fazer meu doutorado e vir a trabalhar mais tarde no meu próprio laboratório com técnicas de biologia molecular. Como o André disse, esse é um episódio especial dessa temporada, né? E temos aqui a professora Célia, uma querida amiga e uma virologista brasileira de bastante renome. A professora Célia, ela é professora titular aposentada do Departamento de Microbiologia, Imunologia e Parasitologia, e durante toda a sua carreira ela esteve envolvida com estudos de vírus em diversos aspectos. Talvez eu destacaria, dentre as diversas pesquisas realizadas pela professora Célia, a linha de pesquisa que envolveu o estudo de contaminação de águas com vírus, que nós chamamos de virologia ambiental. Também estudos que envolvem moluscos contaminados com vírus. A doutora Célia foi vice-presidente da Sociedade Brasileira de Virologia, também ocupou o cargo de secretária da Sociedade Brasileira de Virologia e organizou três congressos nacionais dessa mesma sociedade. Ela tem bastante experiência e nós acreditamos que essa conversa vai ser bastante proveitosa para todos os nossos ouvintes. Então, vamos para a nossa primeira pergunta, professora. Estamos passando por essa epidemia de Covid-19. Fala-se muito na transmissão de vírus que entram pelo sistema respiratório, né? Uma transmissão pelo ar. E isso é bastante típico, bastante característico do coronavírus. Quais são as outras formas de transmissão que os vírus apresentam? Bom, inicialmente saudar vocês dois, né, e parabenizar por essa iniciativa incrível que vocês tiveram de fazer essa série de vídeos. Eu tive a oportunidade de participar quando vocês lançaram, né, foi muito legal. E agradecer também por vocês terem me chamado, né? Então, vamos falar um pouquinho mais das vias aéreas. As vias aéreas é uma forma muito importante de transmissão de vírus. E não somente os vírus respiratórios que entram através das vias respiratórias, mas a gente também tem vírus que causam infecções sistêmicas, como sarampo, caxumba, rubéola e herpes zóster também. O vírus causador da catapora e que depois que fica latente no organismo vai ser o causador de herpes zóster quando a gente estiver imunodebilitado, também é um vírus que entra através de vias respiratórias. Então, as vias respiratórias são muito comuns e bastante contagioso, já que é muito fácil a gente se contaminar pelo que vem do ar. Mas também a gente tem a transmissão de vírus através da via parenteral, que é a via sanguínea. Não só através de sangue contaminado, porque sangue contaminado é uma forma que, felizmente, está bastante controlada, porque os exames de sangue para transfusão sanguínea é uma coisa assim muito cuidada, mas a gente tem também através de compartilhamento de agulhas, compartilhamento de lâminas de barbear, uso de alicates de unha, equipamentos odontológicos, agulhas de tatuagem. Essas são formas bem preocupantes de transmissão. Exemplos: vírus HIV, vírus das hepatites B, C, D, os HTLVs, que são vírus oncogênicos, herpes 4, herpes 8, ebola, que é super perigoso e a gente pode se contaminar com fomites, com secreções respiratórias. Então, a transmissão parenteral também é uma forma de contaminação. Outra forma, ingestão de águas, alimentos contaminados, os famosos causadores das diarreias severas e também causadores de algumas hepatites. Esses vírus têm como característica de serem muito resistentes. Eles ficam em ambientes dos mais adversos possível: esgoto, água não tratada, rotavírus, norovírus, astrovírus, o vírus da poliomielite. A gente tem
transmissão de vírus também através de picada de mosquito, o Aedes aegypti, principal transmissor dessas viroses, dengue, febre amarela, zika, chikungunya. E a gente tem também transmissão de vírus através de mordidas ou de contato com saliva de animais contaminados. E essas são zoonoses muito perigosas, índices de letalidade altíssimos, raiva transmitida por morcegos, por cães contaminados. E, por último, a gente tem também transmissão de vírus através da via placentária, transmissão vertical. A mãe que transmite através da passagem do vírus através da placenta, ou então a contaminação do bebezinho durante o nascimento no canal de parto. Rubéola, HIV, o vírus Zika, hepatites, os herpes e o papilomavírus humano. Então a gente tem muitas formas de transmissão de vírus, além da transmissão por vias aéreas. Célia, você mencionou a contaminação através da água de um alimento contaminado e também falou que o bebezinho pode ser contaminado pela sua mãe através da placenta. E através das fezes, por exemplo, uma criança que ainda use fralda e que esteja contaminado, por exemplo, com o SARS-CoV-2, poderia um adulto que está trocando suas fraldas, o pai ou a mãe, uma avó, se contaminar em contato com as fezes? E você falou em esgoto, também poderia, no caso do SARS-CoV-2, não sei se já se sabe ou não, alguém entrar em contato com água de esgoto ou com uma superfície contaminada e também contrair o vírus? Bom, André, o SARS-CoV-2 é um vírus bem novo, né? Ele é um mutante estudado bem recentemente do gênero beta coronavírus. A gente sabe que, apesar de ele ser envelopado, ele é bastante resistente em enzimas proteolíticas do trato digestivo e, por isso, já se demonstrou que ele pode, sim, ser excretado nas fezes. Isso já foi publicado. Tem um grupo da Escócia, da Universidade de Stirling, que publicou bem recentemente a presença do SARS-CoV-2 em esgoto. Então, ele está presente em esgoto e formas viáveis. Então, como o esgoto pode aerossolizar, então a gente pode ter contaminação por inalação de água contaminada. A transmissão pela via de fezes, até onde eu saiba, não tem nenhum trabalho publicado de transmissão fecal, mas é perfeitamente possível. Se a gente pensar que ele é eliminado nas fezes e que uma pessoa que troca uma fralda pode ficar, às vezes, com fezes embaixo de unha, por exemplo, e depois botar a mão em nariz e aí acabar se contaminando através dessa via. Eu ainda não vi nenhum trabalho publicado nessa linha, mas se a gente pensar biologicamente, é perfeitamente possível, né? Poxa, e retomar um pouco, então, desse tema de vírus em água, né? Eu acho que isso talvez cause um pouco de surpresa, assim, para as pessoas, mas a gente sempre tem nas fontes de água, tem a presença de vírus. Então, peixes, baleias, eles podem ser mamíferos aquáticos, eles podem ser infectados por vírus? Tem sim, tá? Já te adianto que tem muito vírus na água. Mas nessa história, é legal a gente separar vírus patogênicos e vírus não patogênicos. A grande maioria não é patogênico, mas reforçando a história dos patogênicos, a gente tem muitos vírus patogênicos presentes. Hepatite A e E é bem comum em moluscos, cruzeiros. É comum a gente ter cruzeiros que ficam atracados, passageiros não podem descer por contaminação por norovírus, por exemplo. A gente tem trabalhos mostrando assim norovírus até em água mineral, em sorvete, em compotas, frutas vermelhas congeladas. Então os vírus ficam super estáveis, eles estão congelados ali, do jeito que a gente guarda no laboratório, eles estão. Você falou de baleia, a gente tem sim relatos que baleias são muito frequentemente contaminadas por calicivírus, que são vírus que causam diarreia também, e pode ter duas vias. Quando elas ficam contaminadas, elas têm diarreias severas e liberam quantidades gigantescas. Imagina a diarreia de baleia, quantidade de vírus que ela pode liberar no mar. Mas o contrário também, os navios de cruzeiro também podem liberar esgoto no alto mar. Se eles têm
tratamento, eles têm um tratamento muito precário. E eles liberam em alto mar porque diz que é comida de peixe. E com isso, o que acontece? Se tiver gente infectada nos navios, isso vai e contamina as baleias. É muito interessante essa coisa dos vírus presentes no mar. Tem trabalhos belíssimos que fazem metagenômica de tudo que tem na água. E esses trabalhos mostram que 75% dos genomas encontrados na água são vírus. E desses genomas virais, 80% deles são vírus RNA simples fita. E eles contribuem para um equilíbrio de outras formas de vida. Tem muito bacteriófago. A gente tem mais ou menos 10 a 30 bacteriófagos presentes nas águas oceânicas. Pega o número 1 e põe 30 zeros à sua direita. Cada bacteriófago pesa 10 na menos 15 gramas. Aí multiplicou 10 a 30 por 10 a menos 15 e chegou ao peso de aproximadamente 1.000 elefantes. Então tem muitos vírus nas águas mesmo, né? Célia, durante essa pandemia a gente estava falando muito da importância da ciência brasileira e de como ela pode trazer soluções para a gente sair dessa crise. No caso da virologia, o Agnaldo nos falou em um outro vídeo sobre a descoberta dos vírus gigantes. E parece que teve brasileiros envolvidos nessa descoberta, é verdade? Sim, é verdade. Bom, os vírus gigantes, eles fogem completamente, né, de classificação do David Baltimore, os 7 grupos. Eles são vírus que reparam o DNA, sintetizam suas proteínas. Então, eles são, assim, muito diferentes mesmo. Eles foram descobertos em 1992, mas aí o pessoal achava que era bactéria. E somente em 2003, lá na França, na Universidade de Montpellier, é que o pessoal conseguiu provar realmente que se tratavam de vírus gigantescos. Por isso que eles são chamados de mimivírus, na verdade, imitam vírus. Por isso que eles receberam esse nome de mimivírus. E o professor Jonatas Abrão, da Universidade Federal de Minas Gerais, ele fez, acho que, doutorado e pós-doc também. Ele fez muitas incursões, né? Muitas visitas, além da formação doutoral dele, na Universidade de Montpellier. Então, ele veio apaixonado pelos mimivírus, e começou a montar o grupo dele de pesquisa em cima dos vírus gigantes, e ele já descobriu vários. Ele já descobriu vírus na Amazônia, né, nas águas do Rio Negro. O Comitê Internacional de Taxonomia de Vírus permite que os pesquisadores deem nomes para os vírus que descobrem, né? Por isso que os vírus têm nomes dos mais diversos. E o Jonatas, o primeiro que ele descobriu, ele botou o nome de Samba. Então, o primeiro vírus gigante que o Jonatas escreveu lá nas águas do Rio Negro, ele chamou de Samba vírus. E o professor Jonatas, ele também já descreveu o vírus nas ostras de Santa Catarina, num trabalho até em colaboração com o nosso laboratório, e em muitas águas lá em Minas Gerais, nos diversos rios. E aí ele tem nomeado alguns vírus em nomes tupi-guarani. Ele recentemente descobriu um vírus gigante chamado Tupã, Tupanvírus. E a partir agora de 2018, o Comitê Internacional começou a permitir dar nomes próprios, nome de pessoa, desde que não seja o nome do descobridor. E o último que o Jonatas nomeou, que eles descobriram, ele deu o nome de Iara Vírus, em homenagem à esposa dele. Então, o Jonatas realmente está criando um grupo, criou já, né? Claro, ele já está consolidado. Um grupo de pesquisa muito interessante nos vírus gigantes. E são vírus aquáticos também, né? Bacana. Então, é isso. Ô, professor, aí nessa série a gente aprendeu bastante sobre os vírus, né? E a relação que os vírus têm com a maquinaria celular. Como que esse entendimento pode ajudar no desenvolvimento de tratamento das infecções virais? Você poderia explicar um pouco para a gente? Estudar virologia é um exercício de biologia celular e molecular, porque a gente aprende, os vírus eles se replicam, eles são transcritos, eles são transportados, então a gente tem transporte de proteína, transcrição. Então, quando a gente aprende um ciclo de replicação do vírus, a gente está fazendo um exercício de biologia celular e molecular. Por exemplo, o funcionamento dos antirretrovirais. A gente tem que entender um pouquinho, tem que entender a biologia celular e molecular para a gente entender como funciona um antirretroviral. Por exemplo, os inúmeros antirretrovirais que mimetizam nucleotídeos. A enzima viral, na hora que ela vai fazer a replicação do vírus, ela precisa usar nucleotídeos, né, para replicar o seu material genético.
E aí você dá um análogo de nucleotídeo e aí a enzima viral pega e usa e o próximo nucleotídeo não consegue se ligar. Então, inúmeros antirretrovirais que são relacionados a análogos de nucleotídeos têm exatamente esse princípio. No caso de HIV, por exemplo, inibidor de protease, o HIV, quando ele se replica, quando são traduzidas as proteínas grandes que depois precisam ser clivadas pela protease viral. Então, o que um dos medicamentos faz? Inibe a protease, o vírus não consegue amadurecer as suas proteínas e aí acontece que aborta a replicação do vírus, né? Então, tudo isso é dentro de um mecanismo de replicação, transcrição, etc. As próprias vacinas recombinantes, vacina de hepatite B, vacina de papilomavírus, também são um exercício de entendimento de maquinária bioquímica, de funcionamento celular, já que o gene codificador da proteína de interesse, da proteína imunogênica, ele é isolado, clonado, colocado dentro de uma levedura, do Saccharomyces cerevisiae, e aí a levedura produz, em grandes fermentadores, produz a proteína do vírus que vai ser utilizada como vacina. Hepatite B, meu Deus, na década de 80 eles começaram a fazer isso, né? Então vejam como a biologia molecular naquela época, que foi o boom do desenvolvimento das técnicas moleculares, e já começaram a utilizar as técnicas moleculares e os vírus com isso. E as terapias gênicas também. A gente tem retrovírus, a gente tem adenovírus, a gente tem vírus da vacina, que são vírus utilizados em ensaios de terapia gênica. Os retrovírus, dentre eles, né, o HIV, por exemplo, é um exemplo de retrovírus, né, mas a gente tem muitos outros retrovírus, elimina-se todos os genes, ficam só com porções não codificadoras de genes estruturais desses vírus, coloca um gene de interesse ali e infecta as células do indivíduo que é deficiente numa determinada proteína, para ser mais objetiva, mais rápida. Por exemplo, crianças que têm uma imunodeficiência severa, que não fazem maturação de linfócitos B, linfócitos T, por falta de enzimas importantes, a falta, por exemplo, de adenosina deaminase, é muito comum nas imunodeficiências severas, se usa terapia com retrovírus. O vírus carrega o gene da adenosina deaminase para a criança, e aí a criança passa a expressar. Enquanto ela tiver com o vírus presente ali, enquanto ela tiver com o gene presente, ela expressa essa proteína e consegue ter uma vida quase normal, né? Aí essas seria o vírus, ao invés de estar causando uma doença, está curando uma doença. Exatamente, né? Está carregando um gene de interesse, né? Então, isso daí é uma coisa super bonita e tem muita gente trabalhando. Muitos vetores, que a gente chama de vetores virais, que carregam genes de interesse. E para terminar, a última pergunta para o nosso público. A gente está falando muito nessa pandemia da Covid-19 sobre os grupos de risco, né? Que tem pessoas que têm que se proteger mais do que as outras. O que, que explica esse risco aumentado em certos grupos de pessoas, por idade ou por outras condições? Bom, André, essa pergunta eu acho que é extremamente importante, né? Muito importante. A pandemia ela está numa crescente ainda, então tem muita coisa que está sendo descrita ainda. Mas o que já se sabe, o que a gente já tem certeza, né? É que ele usa como receptor para entrar na célula a enzima chamada ECA2, que é a enzima conversora de angiotensina 2. E essa enzima, ela está presente no endotélio dos vasos sanguíneos. E quem regula a pressão arterial normalmente de todo o organismo é a enzima chamada ECA1, tá? Não a ECA2, a ECA1. E ela está presente nos vasos, né? E ela que é uma enzima reguladora da pressão arterial. Eu não sou fisiologista, né? Eu nem sou farmacologista, mas eu gosto de ler muito sobre essas coisas, me interesso muito, acho lindo isso. Então, a ECA2, que é a que o vírus usa como receptor, ela está mais abundantemente presente no pulmão, nos rins e no coração. E indivíduos hipertensos, indivíduos diabéticos, indivíduos obesos, indivíduos coronariopatas, eles têm em comum essa disfunção de pressão arterial. É muito comum esses indivíduos também terem pressão alta.
Então, eles tomam medicamentos que são antihipertensivos. E os antihipertensivos, eles são eles inibem a ECA1, que é a principal enzima conversora de angiotensina que regula a pressão arterial. Só que o organismo, aí ele tem se equilibrar. Enquanto você toma um inibidor, uma determinada enzima, a outra começa a aumentar. Então, os antihipertensivos não têm ação na ECA2, né? E a ECA2, ela é realmente secundária. Ela é uma enzima secundária na regulação da pressão arterial. Então, não faz mal. Só que aí, o organismo, ele tenta se equilibrar e aumenta a expressão de ECA2. E quando ele aumenta a expressão de ECA2, essa expressão aumentada vai acontecer principalmente no pulmão, nos rins e no coração. Como o vírus entra pelas vias aéreas, indivíduos que têm níveis aumentados de ECA2 têm uma superinfecção. A gente está vendo que é bastante frequente até indivíduos que sofrem de falência renal ou então de paradas cardíacas, ataques cardíacos, exatamente por uma outra possibilidade do vírus chegar até esses órgãos, através da viremia, né, quando ele chega na corrente sanguínea, aí ele pode ir para os rins, pode ir para o coração, e aí ele pode causar danos também nesses órgãos. Assim, muita coisa vai sair ainda, né, mas esse desbalanço ECA1, ECA2, é uma das causas. Esses indivíduos que têm que fazer uso de antihipertensivos estão tendo como desvantagem. Você está vendo que idosos são grupo de risco, que tem uma deficiência imunológica normal da senescência, né? Mas tem idosos que estão se saindo melhor na recuperação do que os indivíduos hipertensos, diabéticos, coronariopatas, que têm colesterol alto, porque eles têm também essa coisa da hipertensão envolvida. Outros, que a gente chama de grupo de risco também, o Agnaldo já me ensinou que grupo de risco não é um bom nome, né? E mais comportamento de risco, e eu acho que é bom isso. Mas indivíduos fumantes, indivíduos asmáticos, acabam sofrendo mais porque o pulmão já está mais danificado. E aí chega um vírus que vai lá e vai destruir mais as células pulmonares, também acabam sofrendo mais, né? Às vezes não são hipertensos, mas já tem uma disfunção respiratória anterior que pode sofrer mais com a infecção do vírus. Poxa, muito interessante mesmo esse tema dos grupos de risco, como o professor apresentou. Acho que só vale a pena fazer um pequeno esclarecimento, que quando eu falei sobre coronavírus, num dos vídeos anteriores, eu chamei o receptor que o vírus utiliza de ACE2. E a professora Célia agora chamou de ECA, né? É o mesmo receptor, é porque pode ser chamado na abreviatura em inglês ou em português, mas ACE ou ECA é a mesma molécula. E então, mais uma vez, professora, muito obrigado por estar aqui conosco hoje, né? Eu acredito que essa entrevista enriqueceu bastante. Esse que é o último vídeo dessa temporada. Terminamos aqui hoje, então, a temporada sobre o mundo dos vírus, e outras temporadas estão por vir. Nós esperamos que vocês tenham gostado e, mais ainda, que esses vídeos tenham sido úteis. Comentários são muito bem-vindos e vocês podem deixar nas diversas mídias sociais nas quais estamos disponibilizando esses vídeos. Eu gostaria de agradecer ao professor André pela parceria nesse projeto e que certamente foi um grande desafio e um grande aprendizado que nos foi proporcionado nesse tempo de pandemia. Eu me despeço aqui de todos, deixando um grande abraço. Muito obrigado, Agnaldo. Muito obrigado, Célia. Eu acho que é um fechamento maravilhoso para essa temporada que nós estamos chamando, que é o Mundo dos Vírus. Queria agradecer também a Laura e a Denise, que são as editoras que produzem o vídeo no seu formato final, e anunciar então que as próximas temporadas que já estão em produção, uma será sobre os medicamentos, como surgem os medicamentos e quais os estudos que estão em curso para a busca de uma cura farmacológica para a Covid-19, e a outra temporada é sobre os testes diagnósticos, o que são e como eles funcionam e quais os desafios para a gente conseguir testar no Brasil as pessoas para a Covid-19. Então, fique atento no nosso canal, que ainda tem muita coisa boa por vir. Um abraço e até breve. Tchau, pessoal. Obrigada. Tchau.
Quando eu ministrei, falei no vídeo sobre os coronavírus, eu usei a terminologia para o receptor de ACE, ACE2. E a professora Eka, a professora Célia agora, usou a terminologia...